Galera do canal, com isso você também? Como estão? Tudo bem? Bom, cá estou eu fazendo um videozinho. Desta vez é um. Vou fazer aqui um xarope, né? A base de limão, cebola, gengibre, como podem ver aqui. Tem uns pedacinhos de cravo e canela. Alho também, tem aqui alho. Aqui, ó. Alho. Aí vou pôr nesta caneca aqui, adicionar água e vamos lá. Olha só, já adicionei água na caneca. Então pessoal, eu vou pedir para ter atenção aí, essa parte que você pode descartar, né? A parte central do limão, porque é amarga, beleza? Limão. E agora a gente vai levar ao fogo, né, para a fervura. Beleza. Galera, já pus aqui no fogo, né? Coloquei aqui uma quantidade aqui razoável, né? Na verdade foi um pedacinho de gengibre, e uns 5 dentes de alho, um limão, uma cebola pequena, né? E pus aqui 2 colheres de sopa de açúcar. Um xarope que a gente vai fazer aqui, porque, né, pra quem tá com aquela garganta arranhando, né? Aquela pigarra que incomoda, que é o meu caso, né? Nessa semana, minha esposa também, meu filho também, enfim. Aí vou deixar fervendo aqui, depois quando tiver pronto a gente mostra aí. Um abraço e até o próximo. Galera, então aqui, ó, eu já vou desligar porque o processo de fervura já está completo, né? E aí agora eu vou tampar, deixar descansar aí uns 5 minutinhos, depois você pode tomar, tá bom? Você tá com a garganta ruim aí, toda a família pode usar, beber sem problema nenhum. Bom, peço que se inscreva no meu canal aí, deem sugestão, estou aberto aí a sugestões, né, críticas construtivas, elogios, tudo mais. Um abraço aí, fiquem com Deus.